Tem 13 processos, 48.500, 55.11, 2010, 93. Pedidos de reconsideração interpostos pela Federação do Comércio de Bens, Serviços e Turismo do Estado do Mato Grosso do Sul, pela Associação Brasileira da Cidadania e do Consumidor do Estado do Mato Grosso do Sul, pela Empresa Energética do Mato Grosso do Sul, S.A., em face da Resolução Homologatória 1128 de 2011, que homologou as tarifas de fornecimento de energia, as tarifas do sistema de distribuição, estabeleceu a receita anual das instalações de conexão e fixou o valor anual da taxa de fiscalização de serviços de energia referentes à Empresa Energética do Mato Grosso do Sul, S.A., Enersul. Diretor-relator, Dr. André Peptoni. Em 5 de abril de 2011, pela Resolução número 1128, a ANEEL homologou as tarifas de fornecimento de energia elétrica da Enersul. Por meio da Resolução 1128 de 2011, também as tarifas da Enersul foram reajustadas em média em 12,33%, sendo 7,95% referente ao reajuste tarifário econômico contratual e 4,38% referente aos componentes financeiros adicionais pertinentes. Mediante a Carta Conjunta protocolada em 25 de abril de 2011, a Federação do Comércio de Bens, Serviços e Turismo do Estado do Mato Grosso do Sul, a FEComércio, e a Associação Brasileira da Cidadania e do Consumidor do Estado do Mato Grosso do Sul, ABCOM, interpuseram pedido de reconsideração em face da resolução que homologou o processo tarifário para que seja reconhecida divergência no valor de R$ 6.247.278,81 com a consequente devolução desses valores ao consumidor. Requereram ainda que seja reconhecido o novo índice de reajuste tarifário de 11,89% e seus respectivos efeitos médios para os consumidores cativos. Nessa mesma data, a Enersul protocolou o pedido de reconsideração mediante carta de número 175, no qual requereu o reconhecimento de componente financeiro adicional de R$ 1.575.279,76, referente ao déficit incorrido com a execução do programa Luz para Todos, a ser considerado no reajuste de abril de 2011. Em 30 de março de 2012, a Superintendência de Regulação Econômica emitiu a nota técnica número 77, na qual examinou os fundamentos técnicos dos referidos pedidos de reconsideração. É o relatório. Procuradoria. Os recursos manejados tratam de questões eminentemente técnicas, à exceção do recurso da Enersul, em que pese não haver sido objeto de uma consulta específica, convém destacar o entendimento da Procuradoria de que os juros não se confundem com a correção monetária, no caso não se trata de Selic, que a Selic sim há um cúmulo de juros e correção monetária, mas nos juros de 5% não se pode entender que está embutido o valor de correção monetária, de forma que neste ponto específico, ao que parece, a Procuradoria merece provimento à manifestação da Enersul. Preenchidos os pressupostos de admissibilidade, conheço dos pedidos de reconsideração por tempestivo. A FEComércio e a ABCOM alegam, em seu pedido de reconsideração, que a diferença entre o valor obtido pela aplicação direta das tarifas publicadas nas resoluções homologatórias 624 de 2008, 796 de 2009 e 958 de 2010 ao mercado ajustado da Enersul e o valor determinado pela ANEEL para o IRT de 2011 correspondem a R$ 6.247.000 aproximadamente em favor do consumidor. Diante do pleito, não assiste razão às recorrentes, conforme passo a demonstrar. Em decorrência de erros no cálculo da base de remuneração da Enersul, que resultaram em faturamento a maior de seus clientes em todo o ciclo tarifário de 2003 a 2007, a ANEEL determinou o repasse desse passivo regulatório a partir de 2008, com vistas à compensação de crédito junto aos consumidores. Operacionalmente, a inclusão desse passivo tarifário deu-se por meio da definição de tarifas negativas aplicadas a cada consumidor conforme seu perfil, exceção ocorrida no reajuste 2011, no qual o saldo residual para aplicação no reajuste 2011, no valor de R$ 81.470.000 aproximadamente, foi incorporado como componente financeiro externo ao cálculo econômico contratual do reajuste. A suposta diferença entre os valores determinados pela ANEEL e aquele obtido pela aplicação direta das tarifas negativas ao mercado ajustado da concessionária surge da comparação indevida, diga-se de passagem, entre a receita oferida, considerando os descontos decorrentes da aplicação dos subsídios a determinadas classes de consumidores,
e a receita auferida, considerando a parcela relativa à devolução do passivo regulatório em conjunto com a aplicação do desconto. Como é de amplo conhecimento, com a aplicação dos descontos previstos na regulamentação, tem-se que a diferença entre a receita prevista para a manutenção do equilíbrio econômico-financeiro e a receita auferida gera componente financeiro de mesmo valor, que comporá as tarifas no processo tarifário subsequente. Desse modo, quando as recorrentes argumentam que foram devolvidos valores a menor para os consumidores, esquecem-se de que a devolução encontra-se dividida em duas parcelas, uma observada pelas tarifas multiplicadas pelo mercado ajustado e outra observada como dedução dos componentes financeiros referentes à compensação dos descontos, os subsídios. Endosso, por conseguinte, a manifestação da SRE, assinalada na nota técnica 77, de que não há correções a serem feitas, nem o valor devolvido, nem nos índices de reajuste. Quanto ao pleito de reconhecimento de componentes financeiros adicional no valor de R$ 1.575.000 aproximadamente, referente ao déficit incorrido com a execução do programa Luz para Todos, no âmbito do recurso manejado pela Enersul, entendo que deve prosperar pelas razões expostas a seguir. De acordo com a SRE, a distribuidora tem razão em suas alegações, tendo em vista que a remuneração dos recursos vindos da RGR está na planilha de cálculo déficit do programa Luz para Todos, com um valor diverso do devido. Contudo, a SRE entende que não ser necessária nenhuma compensação relativa ao processo tarifário de 2011, tendo em vista que a metodologia de cálculo referida ao déficit, de acordo com a Resolução Normativa 294/2007, faz com que a cada ano o déficit seja calculado a partir do ano da última revisão tarifária, sendo subtraído o déficit calculado no reajuste anterior. Assim, eventual valor que não tenha sido repassado no reajuste de 2011 será considerado como déficit do PLPT calculado no processo de 2012, devidamente corrigido pelo IGPM, de acordo com as regras do programa. Desse modo, opino pelo deferimento do recurso da Enersul, mas sem efeito no cálculo do reajuste de 2011, uma vez que sua correção será realizada automaticamente no próximo processo tarifário. A partir de tais argumentos e do que consta no processo número 48.500.0055.11.2010-93, voto por conhecer do pedido de reconsideração interposto pela FEComércio e pela ABECOM em face da resolução homologatória 1.128/2011, para no mérito negar-lhe provimento. E conhecer do pedido de reconsideração interposto pela Enersul em face da mesma resolução homologatória, a que aprovou o processo tarifário, para no mérito dá-lhe parcial provimento com efeito tarifário no IRT de 2012. É o voto. Ok, em discussão. Talvez aqui, André, coubesse apenas uma pequena adaptação, sem mexer no mérito, porque, na verdade, nós já deliberamos o processo de 2012. Denissu, é verdade. Então, fica para o próximo processo tarifário. Não. Eu acho que até no 2012, pela razão que você colocou, ele já está automaticamente incorporado. É só uma... Talvez a adaptação no, na forma de abordagem, só para mencionar isso, porque pelo que eu entendi, é assim que eu compreendo que é o processo mesmo, quando nós deliberamos 2012, como ele faz por diferença, ele já tratou esse ponto aqui. Né? É, agora resta saber se no de 2012, que como é objeto de recurso, ele deve ter adotado o valor do prescrito lá no, na planilha da Eletrobras. Não, acho que porque não. Porque senão ele acatou algo que era objeto do recurso. Não, eu digo assim, porque no ponto do programa Luz para Todos, como ele faz por diferença em relação à última revisão, eu entendi aqui a explicação, é que automaticamente ele já iria recompor esse valor, porque essa mudança que fez em alguns processos, ele retomou aquela metodologia anterior. Então, o cálculo que ele fez em 2012, eu quero crer que, independente do provimento do recurso, ele já faz o cálculo correto e compensa aquela diferença de 2011. É assim que eu entendo. Então, eu estou dizendo assim, é só uma adaptação... Eu compreendi que aqui está específico para o processo tarifário de 2012. Então, vamos ajustar da seguinte forma. Ou seja, dá provimento e que se adote no processo tarifário. Se já foi adotado, bem. Se não for, fica para o próximo. Ou seja, o pleito é de fato viável. Então, só suprimir o IRT de 2012 no encaminhamento. É, e talvez o item 18 fazer também uma pequena ajuste só para dar essa ideia, exato, para tirar a ideia do temporal. Né? Ok. Em votação?
Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. A diretoria, então, decidiu conhecido pedir consideração interposto pela FEComércio e Abicom, entidades do Estado do Mato Grosso do Sul, em fase da resolução 1128, de abril de 2011, que homologou o resultado tarifário de anual 2011 da Enersul para não negar o provimento. Conhecido pedido de reconsideração interposto pela Enersul em fase da mesma resolução, para no mérito parcial provimento, com efeitos nos reajustes tarifários, né, vai ficar mais ou menos a redação mesmo.